Posso apagar o quadro? Pode. Vou deixar mais um pouco, pode ter alguém copiando, né? Posso apagar, gente? Espera aí, professor, eu tô terminando de copiar. Professor, por que eu tirei 0? Porque você conversa demais, Oli. O André não fala nada e também tirou 0. Exatamente, tirou 0 porque não participa. Vocês vêm pra escola pra estudar, não pra ficar falando da vida alheia. E hoje é matéria nova que vai cair na prova, viu? O senhor viu quem saiu no BBB ontem, professor? Eu achei um absurdo ele ter saído do BBB, vocês não concordam? Eu concordo. É verdade. Absurdo. Eu acho que não, professor. Menos meio ponto. Oxi! Eu já falei pra vocês a vez que eu fui corno?